Tá, velho, vamos tá no tudo beleza. Então, é a idade. Ei! Cadê ele? Nossa, caralho! A cara dele, é a idade. O cara tava roncando, bicho. Pegava um negócio dele. Bora acabar. Bora. Faltam 3 minutos. Tá vendo o vídeo do método pornô ali ainda. Ei, vamos dar lá pro teu lá hoje. Gente, dando dedo. Você é bom que eu não vou te ver lá. Não, aperta a voltar não, aperta aqui, se eu parar. Então, eu ia parar aqui.